Boa noite, galera. Estamos hoje aqui com uma fogueira, que hoje a gente vai fazer um conto de terror em frente a... Fala, meus amigos, seja bem-vindo a mais um vídeo. Seguinte, galera, estamos aqui com meu amigo hoje, Gabriel, certo? Toca aí, nego, que hoje você vai contar um conto de terror. Aproveitar que hoje tá meio escurinho, não tá muito escuro. Galera, hoje a gente vai fazer então esse grande conto de terror, certo? Meu amigo também tá gravando um videozão pra ele, então vocês vão lá também. Vocês já sabem qual que é o canal dele, né? Todo mundo aqui segue nós, então Conhece. já sabe. E eu falo pra vocês, galera, olha o tamanho disso aqui. E um anão mexendo. Olha o tamanho desse fogo aqui, mano. Ó, pra você que teve a ideia, então, mano, ó. Então só bora, entendeu? Vamos Bora. soltar o vídeo. Só bora, nego. Então bora. Seguindo agora, o Gabriel vai fazer um vídeo dele lá. Então, galera, eu vou ajudar ele. E aí eu já volto com o meu, entendeu? Então só bora, galera. Bora, partiu contar o conto de terror à noite. Eu vou ser o primeiro a contar aqui o conto de terror que aconteceu realmente com a gente, certo? E, mano, a fogueira tá quente, Jesus. Vai. Galera, Vitor, coloca um som de terror aí, certo? Legal pra gente. É o seguinte, galera. Aconteceu uma coisa lá na outra fazenda onde eu morava, certo? Que aconteceu que, galera, tipo assim, eu não era tão obediente assim, minha mãe e meu pai. Até as pessoas falam pra obedecer o pai e a mãe, que é muito perigoso. Que, tipo, Mais importante. Mais importante. Então, galera, obedece o pai e a mãe. O que aconteceu comigo realmente não desejo pra ninguém, certo? Eu desobedeci minha mãe, certo? Eu acabei discutindo com ela, acabei brigado e fui pra casa da minha avó, né? E nisso, galera, quando eu estava indo lá, entendeu? Lá, eu tava indo, voltando pra casa. E lá tem uma tuia onde ficam os escravos e tal. Diz que já viu gente morta lá, várias outras coisas. Então lá, galera, é um lugar que, tipo assim, é sagrado pros escravos, entendeu? Porque, tipo, os escravos viveram lá, eles trabalharam lá. Então, o que aconteceu, certo, galera? Naquela época, Então dizia que naquela época lá os escravos moravam lá, tinha carrinho de escravo, tinha... Sabe, era um negócio de café lá antes de ser cana. E bom, galera, é o seguinte, né? Estava eu lá caminhando quando de repente eu senti que eu estava sendo seguido. Mas não tinha ninguém atrás de mim, certo? Foi quando eu olhei pra trás e tinha um vulto, mano. Eu achei até arrepiar, mano. Tinha um vulto preto correndo atrás de mim. E eu falei, mano, o que eu vou fazer, certo? Foi quando, galera, eu falei assim... É o seguinte, mano, eu pensei comigo assim, o que eu vou fazer? Eu falei, eu vou correr. Galera, eu comecei a correr, mano. O negócio parecia que corria mais rápido que eu. Sabe como a estrela, quando as pessoas falam que a estrela corre mais rápido, não sei o que? Então, começou a correr, mano. Eu comecei a arrepiar o corpo. Falei, mano, vou morrer aqui, entendeu? Porque tipo, era um bagulho muito ruim, entendeu? Tipo, comecei a correr, Dá um aperto. Um aperto. Comecei a correr. Falei pra minha mãe, tem alguém correndo atrás de minha mãe. Eu pra fora, não tinha ninguém, mano. Juro, depois daquilo lá, ninguém em casa conseguiu dormir, mano. Começou a atormentar a casa. Eu juro, olha, chega até arrepiar o corpo mesmo, galera. Eu sei como que é essas coisas. Casa, começou a não conseguir dormir, mano. Então, galera, obedece o pai e a mãe. Não briga com a mãe, não sai de cá brigar, não. Porque é verdade, mano. Essas coisas malignas tem mesmo, acontece, mano. Não é legal, é mal, mano. Então agora vamos pra segunda etapa. Agora que quem vai contar o conto de horror é meu amigo, Gabriel. Galera, então a lição é obedeça o pai e a mãe. Porque, mano, o que aconteceu comigo, eu aprendi a lição. Assusta. Quero mais Galera, agora é o seguinte, quem vai contar agora é o Gabriel, certo? Então bora, nego, só conta, vai. Galera, igual o Adrian tava falando ali. Ele brigou com a mãe dele, saiu tudo, né, mano? Mas dessa vez eu briguei com a minha mãe. Fui dormir. Ah, rapaz, tá quente aqui. Eu fui dormir. Tá quente, né? Tá quente. Eu fui dormir. Eu fui dormir, gente. Eu sonhei, mano, que eu tava sendo perseguido. Só que não era um sonho. Eu tava andando, tava sendo perseguido. Igual o Adrian falou, era um furto. Mas o meu não. O meu era um furto, só que não preto, né? Um furto branco. Galera, olha aí. Chega até a arrepiar, mano. Chega, mano. Mas depois disso, mano, eu aprendo uma coisa. Eu brigo com meu irmão, tudo. Acontece essas coisas, normal. Normal. Só que com a minha mãe, com meu pai, eu não brigo mais não falo as coisas. Olha lá, galera, falando de fantasma que tá começando a arrastar coisa ali, ó. Né? Olha aí. Os cachorros começam a latir. Cachorro começa a latir. A fogueira começa a esquentar. Mas então é isso, né? Mano, a experiência é que, tipo, velho, acontece as coisas surreal, mano. Acontece, galera. Igual aquela vez, mano, eu fui sozinho lá na casa ali. Fui lá, andando lá. Puta de um gato preto saiu atrás de mim, mano. Nossa! Saí correndo.
Aqui também tem, tipo assim, tem outros bichos. Você fala, nossa, mano, eu quero correr, eu quero andar, eu quero, sabe, andar à noite, mano. Tipo assim, pra quem passa experiência de assustado, fica com medo, tá ligado? Tipo assim, não é uma liberdade que você tem, entendeu? Então, tipo assim, mas muita gente fala, você é cagão, você não quer andar à noite, que você tem medo. Galera, quem vê mesmo, tipo assim, quem sabe, surreal, mano, tem medo, entendeu? Tipo, de querer, entendeu? Falar, não vou, entendeu? Não vou, não quero isso de novo. Não quero isso de novo, gente. Mas, rapaz, a experiência foi... Como posso falar, mano? Foi ruim. Ruim, né, mano? Tipo, muito ruim, galera. Muito ruim mesmo, né? Mano, vamos pegar o Cassinho agora? Cassinho, faltou você aqui, vem Vai, cá. você vai vir aqui, Cassinho? Não, aí eu não quero. Não quer? Mas é aquela que o Gabriel falou. Nossa, eu acordei minha mão limpinha. Limpinho aqui, ó. Fogueira deixou limpinha. Lembrando, né, Gabriel? Nós tá gravando à noite, mano. Então deixa o like aí, entendeu, galera? Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Porque essa fogueira aqui foi difícil fazer ela, meu parceiro. Foi. E a fogueira aqui, ó, vamos caprichar. Vamos agradecer aqui o cara que fez a fogueira pra nós aqui, o Cassinho, né, Cassinho? Obrigado, hein, nega. É, perto. O cara fez aqui a fogueira pra nós, caprichou aqui na fogueira, galera. Ficou top, top mesmo de linha. E é aquilo, né, Gabriel? Acho que nós aprendeu, né? É, mano, aprendi. Nunca mais quero passar por isso. Não, nem eu. Não, mas Tô você longe. quer fazer isso de novo, né? É, não, deixa quieto isso. Que galera, olha, tá bem escuro mesmo, vou mostrar pra vocês, ó. Tá um breu, ó. Não vou mentir pra vocês, ó. Tá um breu. A gente fez isso no escuro, entendeu? Que é um negócio gostoso de fazer no escuro, né? E a gente tá planejando isso faz tempo. Faz tempo, ó. Então, galera, ó, deixa o like só pela fogueira. Só pela fogueira. Só pela fogueira. Tá quentinho aqui, mano. Nossa, não tá gostoso, dormindo. mano. Nossa, Tá tá dormindo. quentinho aqui mesmo. Vamos Não, tá quentinho aqui, galera. Tá quentinho aqui mesmo. Quentinho mesmo. Quentinho é pouco. Mano, então é isso, né, Gabriel? Segura aí pra mim. Vai um pouquinho de trabalho, pelo amor de Deus, você tá sumido, não trabalha, não grava vídeo. Entra não, puxando de orelha já. Mas você sabe por que eu não tava gravando, né, mano? Eu sei, né? Ele vai explicar pra vocês. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto. Valeu, nós. Até o próximo vídeo. Fui.